Éramos dois. Seus cuidados. Sonhos de sua alma bela. Deixa pra lá, deixa pra lá, deixa pra lá. Chegou ali, chegou ali, chegou ali. Tava por aqui. Ela, a palmeira singela, na fulva areia nascida, nos oliços braços de ébano. Você, vai por aí. Bora, a gente se encontra, camarada! Bora, a gente se encontra! Ah, bora, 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 bora! Boa, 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 boa! Tá vendo os caras aí? Boa, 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 boa! Ah. De amor o fruto apertava. E a nossa boca juntava um beijo seu que era vida. E quando o prazer entreabria seus lábios de roxo lírio, ela fingia um martírio nas trevas da solidão. Seus alvos dentes nevados da liberdade era um mito. No rosto, o aflito nega a cor da escravidão. Bom dia, bom dia. Boa tarde. Seu mapa, Silvia. Mas essa nem é minha região. Quem se atrasa fica com as buchas. Deixa eu dar uma olhadinha na internet rapidinho. Não, tô trabalhando. A conexão tá muito lenta, deve ter muita gente acessando. Vai demorar muito ou vai trazer para depois do jantar? O que eu ganho com isso, hein, princesa? Seu Lourival, o senhor lava a sua roupa ou da sua família primeiro com o sabão em pó da caixa vermelha. Daí, o senhor anota no cartão vermelho. O senhor anota nesse cartão vermelho aqui, ó, tudo o que o senhor achar, ok? Ok. Depois, seu Lourival, o senhor lava com a caixa de sabão azul e anota no cartão azul tudo o que o senhor achar, tudo bem? Calor, não? Seu Lourival, obrigada pela água. E por responder o nosso questionário. Faltou assinar aqui, ó, por favor. Tudo bem. Você mora por aqui, princesa? Daqui a 15 dias vai passar uma pesquisadora para recolher os cartões. Pô, não vai ser você, princesinha? Não, cada etapa é uma pesquisadora diferente. Obrigada, seu Lourival. Tchau. Hoje não? Boa tarde, senhora. Boa tarde. Meu nome é Silva Ferreira, sou pesquisadora da Central de Opinião Popular. Ah, sim. Pode entrar. Sim, minha filha.
Nossa empresa realiza uma pesquisa com usuários de sabão em pó. Eu gostaria de entrevistá-la. A senhora que é responsável por lavar a roupa dessa casa? Ah, sim. Quem lava tudinho sou eu, minha filha. Por favor, tenha bondade. Obrigada. Senhora? Jerusa. Jerusa Anunciação. Mas entre. Sente-se. Fique à vontade, sente-se. Dona Jerusa, a senhora tem algum sabão de preferência? Hoje em dia, até sabão está metido à vista. Antigamente, só tínhamos sabão em pedra. Um sabão duro, bom, cheiroso. Com um pedaço só, minha mãe lavava 7 trouxas de roupa de 7 dondocas diferentes. É? Imagina que uma trouxa de roupa lavava umas 100 peças. Hoje em dia, um sabão em pó, uma caixa de sabão em pó, só lava umas 2 peças. Ainda fazem pesquisas. Você aceita um cafezinho, minha filha? Após algumas perguntas, talvez. Mas o questionário é bem rápido. Ah, que bom. É porque eu estou esperando meus filhos e meus netos para o almoço do meu aniversário. Ah, parabéns, Dona Jerusa. É, vamos. Vamos à entrevista. Sim. Meu presente será fazer a entrevista em 15 minutos. Assim eu não atrapalho sua festa. Qual é o nome completo da senhora? Jerusa Anunciação Mamede. Jerusa com J. Isso. Bem, quando eu casei com Raduan, o meu finado marido turco queria ao cartório tirar o meu Anunciação. Imagina! Anunciação era o nome da minha avó. Maria Jerusa Anunciação. Ela não era registrada nem letrada. Mas sabia enganar os letrados. Quando eu nasci, minha mãe decidiu meu nome, Jerusa Anunciação, juntos. Assim como o nome composto mesmo, sabe? Ela tirou o Dá, que parecia sobrenome, o apelido, como ela chamava. Apelido? É, essa coisa do espírito da senzala lá da época da vovó. Época em que chamava o nome dado pelo branco de apelido. Assim, eles podiam lembrar o nome e o sobrenome africano em segredo. Nossa, muito inteligente sua mãe. E os negros da senzala também, né? Mamãe contou que vovó era uma negra latina. Ela fugiu do senhor que a tinha como propriedade e se apresentou a um outro que a marcasse de aluguel. Aí, quando ela se apresentou, ela disse que se chamava Maria em homenagem à mãe de Jesus. Jerusa. Em louvor a Jerusalém. E a Anunciação, porque ela estava destinada a anunciar o retorno do Senhor Jesus Cristo. Ah, mas o que a vovó queria mesmo era que o senhorzinho não duvidasse de sua fé, impedindo que lavasse de ganho. Aí, quando as peças de roupa desfilavam pelas ruas, escondendo as vergonhas das madames, todo mundo dizia: ah, isso é coisa de Jerusa Anunciação. Obrigada.
parentes devem estar chegando e meu presente era fazer a pesquisa em 15 minutos. Você está presente. Essa casa é própria, alugada ou cedida? A única coisa que aquele turco não perdeu no carteado. Aliás, ele nem era turco. Era sírio-libanês. Conheci muitos deles, todos contínuos pelo dinheiro. Mas Raduan, filho único, perdeu tudo que herdou. Entendo. Em qual faixa de renda a senhora se encontra? De 501 a 1.000, de 1.001 a 2.000. E se pesquisa de sabão em pó ou de imposto de renda? Desculpa, dona Jerusa. Na verdade, todo o questionário tem a parte socioeconômica. A senhora não precisa dizer exatamente quanto a senhora ganha, só mais ou menos em que faixa a senhora está. Trabalhei tanto. Se não fosse Raduan, eu teria me aposentado bem antes. E não por idade. Eu fazia tanto comida para aquele povo lá das lojas, da Florença de Abreu, da 25 de Março. Naquele tempo de conhecer Raduan. Mas Raduan torrou até o meu dinheiro no carteado. E ele dizia que estava tentando a sorte nas cartas. Não em mim, que sempre estive do lado dele. Quantas pessoas moram com a senhora? Ai, meu Deus, o vento bagunçou com tudo. Essa cortina correndo. Que coisa. Oh, minha filha, vem cá. Você me desculpe a movimentação aqui em casa hoje. Segura aqui. É que eu me confundi, né? Eu marquei um chá com meus filhos e meus netos para as 16, imagina. Acabei botando mesa para as 13. Ah, deve ser o peso da minha idade. Não repara. Isso é o peso dos meus 70, 77 anos. Quantos filhos a senhora tem? O Carlos Alberto adora chá de cabelo santo, desde menino. Quando houve um acidente no metrô lá em Pinheiros, eu liguei na engenharia elétrica e pedi pra copeira não esquecer o chá de cabelo santo de Carlos Alberto. Ele devia estar tão nervoso, meu menino. E eu fiquei tão angustiada esperando a volta dele. Marcelinho, meu neto, filho de Ana Rita, adora beijinho. Mas a mãe dele não gosta de fazer. Ela demora muito enrolando as bolinhas. Ana Rita sempre deixava tudo pela metade. Nem de balança ela gostava. Ela achava chato. Vai e vem. Vai e vem sem parar. Dona Jerusa, eu preciso ir no banheiro.
falar pra senhora. Uma coisa que a senhora pode ensinar pros seus filhos e pros seus netos. Quando eu era pequena na Bahia, eu aprendi a cantar parabéns em baiano. Seu maquinista, por favor, pare esse trem. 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 Porque hoje é aniversário, aniversário de alguém. Porque hoje é aniversário, aniversário de alguém. Mas como é bom de festejar o aniversário no arraial. Mas como é bom de festejar o aniversário. Justo no copo que tomei, justo a foto que perdi, justo a promessa que falhei, justo no dia em que saí, justo é a porta da esperança, por onde passa o mendigo e o rei, a mão que bate é de criança, justo quando eu desafinei, é justo um pranto de um poeta, quando o silêncio se faz por alguém, e quando o choro é de lembrança, é justo festejar também. Se o surdo já não fica mudo, é justo o riso que trago em mim. Justiça agora seja feita na justa cadência de um justo assim. Na justa cadência de um justo assim. Cadência de justo assim. Justo no copo que tomei, justo a foto que perdi, justo a promessa que falhei, justo no dia em que saí, justo é a porta da esperança, por onde passa o mendigo e o rei, a mão que bate é de criança, justo quando eu desafinei, é justo um pranto de um poeta, quando o silêncio se faz por alguém, e quando o choro é de lembrança, é justo festejar também. Se o surdo já não fica mudo, é justo o riso que trago em mim. Justiça agora seja feita na justa cadência de um justo assim. Na justa cadência de um justo assim. Na justa cadência de um justo assim. Na justa cadência de um justo assim.